Primeiro é que se cabeça, o encontro é que se meta, o que é que se muda na arma assim, mas que somos homens e não tem nenhum yang, para o ano cuidar, mas para o ano, o ano assim se para o ano, o ano tá, o ano para o ano já o, mas para o ano ima, se não bater, o cuidar mas até o ano para o ano já bem se was, aí mas thank you.